Fala pessoal da Classe Carros, tudo bem com vocês? Olha o carro que está entrando na venda agora em nossa loja, Citroën Aircross versão GLX ano 2012. Para você que procura carro para família, completíssimo, vou estar mostrando em todos os detalhes agora com este Aircross. Lembrando que estamos localizados aqui em Campinas, no estado de São Paulo, na rua Carolina Florence, número 410. O nosso número de telefone é 19-3243-6665. E nosso site, onde você confere mais fotos e informações, preço deste carro, consegue simular financiamento, é só acessar classificarros.com.br. Aceitamos seu carro na troca, fazemos de tudo para você sair daqui de carro novo. Então bora lá, vou começar a mostrar o Aircross GLX. Aqui na frente, contém faróis de neblina, carro na cor preta, rodas de liga leve, pneus em ótimo estado. Na lateral, nomenclatura do modelo Aircross. Na porta, ele tem um acabamento aqui em plástico com tecido, maçaneta em cromado, contendo trava elétrica, vidros elétricos, sendo do motorista automático de um clique, e retrovisor elétrico. Nos bancos, todo revestido em tecido, são bancos muito confortáveis. Ajuste de altura dos bancos, também indo para frente e para trás, com esta alavanca aqui. Aqui ao lado esquerdo, o bloqueio das janelas para as crianças. O volante do Aircross. Vamos estar entrando aqui dentro do carro. Aqui o painel todo analógico, com esse desenho diferente. Vou estar pegando aqui a chave e ligar para vocês. Ali ao lado esquerdo, o conta-giro. Ao meio, o velocímetro marcando até 200 km por hora. E ali a quilometragem, 150 mil. Para o carro 2012 familiar, e a conservação dele chama bastante atenção. Temos aqui ar-condicionado de ótima qualidade. Embaixo, som MP3. E aqui o câmbio automático, com a opção também da troca manual. Ele tem todo esse detalhe cromado. Também tem o modo esportivo aqui, que deixa o giro mais alto e o carro mais esperto. Outro detalhe bem legal é aqui na parte de cima. Ele tem aqui essas indicações. Aqui o compass, que seria a bússola. Aqui ajuste de inclinação. Ele mostra a inclinação do carro. E esse aqui também. Esse aqui longitudinal. E esse aqui transversal. Na parte aqui de cima, para-sol com espelho para o motorista e o passageiro. Luz no teto. E agora eu vou estar mostrando a parte traseira. Outro detalhe bem legal é aqui que tem os comandos do multimídia no volante. Esse é o clássico dos Citroëns, ele sempre tem os comandos assim atrás do volante, é bem diferenciado. Aqui na parte de trás, o acabamento igual da porta dianteira, plástico com tecido, aqui maçaneta em cromado, vidros elétricos ficando aqui na parte de baixo, encosto de cabeça nas laterais, cinto de três pontas também nas laterais. Banco bipartido, irrebatível,
ao meio, tá um pouco escuro, mas o túnel é bem rebaixado, mais conforto ainda para os ocupantes. Aqui tem luz de teto, luz de leitura, ajuste de altura do cinto de segurança, dos dois lados dianteiros. Agora eu vou estar mostrando aqui a traseira do Aircross. Ele tem uma abertura diferenciada, sendo aqui o step na parte exterior do veículo. A gente aperta aqui o botão para liberar, puxamos a alavanca. E subimos a tampa. Outro detalhe aqui é a câmera de ré. E aqui está o porta-malas de 403 litros. Ele é um porta-malas todo forrado com tecido, com luz interna. E ele é todo forrado em tecido. Aqui também o acabamento para quando for colocar alguma mala, colocar alguma coisa, não danificar a pintura do carro. Para estar fechando também, que bem simples e fácil. Também está aqui Aircross GLX 2012, câmbio automático, carro com 150 mil quilômetros. Estamos localizados aqui em Campinas, no estado de São Paulo, na rua Carolina Florence, número 410. Nosso número de telefone para você entrar em contato com a nossa equipe especialista em vendas, 19-3243-6665. E o nosso site, onde você confere mais fotos, informações, preço deste veículo. Também consegue fazer uma simulação do financiamento. Não é só acessar classificarros.com.br. Então, esta é a Classificarros, negociando veículos e fazendo amigos.